E aí, pessoas, estou aqui para mostrar 5 smokes no bombsite A para você fazer uma entrada de TR. A primeira smoke é a seguinte, é a da ligação. A segunda smoke é de cima do vagão. Terceira smoke é entre o vagão vermelho e o vagão do bomb. A quarta smoke é entre o vagão vermelho e o vagão azul. E a quinta é aqui no holoff ou no escanteio. Bom, os pixels que você precisa saber para fazer essas smokes são esse pixel aqui, esse pixel aqui, esse pixel aqui, esse pixel alinhado com essa linha amarela e esse pixel aqui do canto. Bom, e o legal dessas smokes é que você faz a maioria alinhados com as sombras e com os cantos das caixas e fica bem mais fácil decorar e vocês vão ver e vão entender melhor. A primeira smoke é a da ligação. Você mira nesse pixel aqui, mira no canto da caixa ali, solta. O segundo pixel é esse aqui. Você vem, mira aqui, no canto da sombra, com o canto da caixa, solta com o botão esquerdo do mouse. Lembrando que todas elas você tem que estar parado com. E soltando com o botão esquerdo do mouse. Não precisa andar, não precisa fazer nada. Isso fica muito mais fácil também. O terceiro pixel é aqui, que vai smocar o vagão vermelho e o vagão do bomb. Você mira aqui, na esquininha, na sombra, e mira com o canto da caixa também. A quarta smoke, ela vai cair entre o vagão vermelho e o vagão azul. Você mira na chaminé, sobe até o fio, mais ou menos, alinhado aqui. Solta. A quinta smoke, você vai fazer mirando aqui, ó. Você vem alinhado com essa faixa amarela, vem, encosta na parede. Mira aqui nesse canto também e solta. Ela bate ali, cai e não fica fresta. Bom, mostrar mais uma vez aqui o resultado das smokes. E é isso aí, pessoal. Valeu. Por hoje é só. Forte abraço.